Tô correndo atrás dele, gente. Olha a lua como tá linda. Tá escondidinha agora. Eu acho que minha... Pastora, casa abençoada. Já tá tudo abençoado pra glória de Deus. Graças a Deus. Só vitória. O Diego veio fazer o frete. Obrigado, amigo. Precisar, direct do Diego. Amém, pastora. Só vitória. Só vitória. Glória a Deus. Vou mostrar pra vocês, gente, a casa que a gente vai conceber o Telzinho. Que a gente vai receber o Telzinho. É aqui. Vou mostrar tudo pra vocês. Ela é uma casa ainda provisória. Mas a gente tem interesse em ficar com ela. Então, a gente vai organizar do jeitinho que a gente quer. Pra final do ano, se Deus quiser, ser tudo, tá tudo certinho. Ó, aqui é a área de lazer. Muito bonita. A piscina. A garagem pros carros aqui. Tá uma bagunça ainda que a gente não organizou direito. A gente chegou com as mudanças agora há pouco. Mas como eu tinha prometido que ia mostrar hoje... Então, vou mostrar. Aqui tem um banheiro, um lavabo, né? E fala. Aqui é onde eu mostrei pra vocês agorinha. E aqui é onde a gente vai colocar um portãozinho e vai ficar praticamente uma área pro Titi e pra Rochelle. Vou andar aqui pra mostrar pra vocês. Área com grama que eles gostam. A gente tá esperando também uma casinha pra eles. Pra colocar assim, pra eles terem um cantinho deles. Sempre quis ter isso aqui, gente. Área de lazer. Para os cachorritos. Aqui ainda tem que dar uma organizadinha. Aqui vai ser a área da lavanderia. Aqui a gente vai colocar a máquina, cobertinha, tal. Aí você saindo daqui, você já entra aqui. Ah, uma área... Esqueci, sala de jantar que fala, é? Aqui tem outro lavabo. E esse quartinho... Tá uma galerinha, até elas acostumarem com a casa. A Stephanie e a Mel. Elas estão querendo sair, mas eu não sei se eu tô pronta pra soltar ainda, sabe? Eu acho que eu vou fechar tudo e daqui a pouco eu solto pra elas darem uma cheirada aqui. Aqui ainda não tá totalmente organizado, mas é uma das cozinhas. Aqui a gente nem vai usar, porque vai só mais pra receber visita. E aqui é outra cozinha. Aqui a gente já começou a fazer umas baguncinhas, trouxe algumas coisinhas de compra. Aqui eu tô pensando em botar as coisinhas do cachorro. Uma mesa. E aqui a parte da sala, que dá lá fora também. Ainda tem que organizar uma coisinha aqui. E agora a gente sobe na parte de cima. Essa escada é muito linda. Vou fazer umas fotos aqui nela. Ui. Aqui vai ser o quartinho do Theo, como eu já mostrei pra vocês. Banheirinho do Theo. E aqui o quartinho. A gente vai descer essa cama, vai colocar o berço. Enfim, vai ficar tudo personalizadinho pro Theo. Tem uma outra área aqui. Eita, eu tô ofegante de subir a escada, gente do céu. Tem uma outra área aqui pra colocar rede, talvez. Não sei. Prazer, tudo bem? Esse aqui é o Rafael. Sou... Essa é a Thalita. Ela enche o saco às vezes. Olha. Mas eu amo muito. Que aqui vai ser o escritório. É o escritório, né? Ele tá começando a organizar. Deixa eu mostrar pra eles. Aqui é o meu computador. Mostra. Minha área de trabalho. Tô cansada, viu? Aqui vai ser minha bolsa. Amor, isso aqui é remédio. Isso aqui não vai ficar no escritório. Poxa, não é remédio não, deixa aí. Poxa, creatina não. No escritório, que loucura. Poxa, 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 poxa. É sério, poxa. Amor? Nunca vi creatina no escritório. Primeiro escritório com creatina no Brasil. Não, não vai ficar aqui não. Vai ficar lá embaixo junto com os remédios. Aqui. E por que tem uma bolsa aqui? Olha, é isso que dá, deixar o Rafael organizar as coisas. Botar aqui pra descer. E uma bolsa. A bolsa também não fica aqui, não. A bolsa tem que ficar no quarto. Aqui. E a bolsinha? Amor, a bolsa no quarto. Mas aqui minha bolsa, nas minhas coisas do trabalho. E essa outra. Essa também vai ficar aqui. Entramos num acordo. Pelo menos ele botou as bolsas aqui dentro. Mas isso aqui não tem acordo com ele. O que é isso, hein? Essas coisas do escritório, da câmera.
no meu computador. Aí não tem acordo. Vixe. Aí tem um lavabo aqui. Essas caixas aqui vão sair daqui. Um banheiro, um banheiro. Isso aqui é banheiro, eu acho. É, dá pra tomar banho? Quando dá pra tomar banho é banheiro? Eu não sei. O mais legal é que tem um pé de manga aqui do lado. Eu tô louca. Amor, você consegue pegar manga? Tô doida pra comer uma manga verde. Tem mais caixas aqui. Esse aqui é o corredor, que dá lá no quarto do Telzinho. No escritório. E aqui dá o nosso quartinho. Bem gostosinho também. É bem ventilado, sabe? Agora, pelo menos na parte da noite, tá bem ventilado. Tudo bonitinho, arrumado. Isso aqui abre? Acho que não. Acho que é só decoração. Aí aqui já tem o nosso closet. Já peguei minha área, já. Passada, Rafael. Já. Você vai ficar com esse lado, eu é? Eu botei aqui pra ficar com os dois. Ó, você tem um, dois, três, quatro. Isso daqui é meu. Três. Não, esse aqui não é eu seu, não. Então, X, você tem ali. Você escolhe. Mas isso aqui não é, ó. Isso aqui é o quê? É novo, isso aqui é na porta. Não é, ó. É deixa novo. Nada. Aí aqui é o nosso banheiro. Parte mais gostosa. E saindo do quarto. Daqui nessa varanda, não sei, nessa área aqui. Bem espaçosa. Eu deixei os cachorros por enquanto aqui. E acho que é isso. Tá um ventinho gostoso. A lua tá bem ali. Uma delícia, gente. Tô encantada. Eu ia fazer uma foto bonitinha pra postar no feed. Mas, gente, olha o jeito que eu tô. Misericórdia, nem o cabelo passa um pente hoje. Então, eu vou aproveitar, vou colocar um filminho, vou pedir uma pizza e vou ficar aqui aproveitando, curtindo. Vou soltar as gatinhas, vou fechar as portas aqui pra soltar as gatinhas. É isso, cansei, viu? A gente chegou tarde aqui, acabou que eu nem consegui vir mais cedo falar com vocês. Soltei, gente, olha. Tá conhecendo. Tá ficando confiante, viu, Mel?